Bem-vindos ao canal Três Lados RPG. Aqui você vai aprender o que é RPG. Vai descobrir como é legal, é divertido, você se torna mais inteligente, faz amigos, joga, é muito, muito legal. Eu sou o John, sou um dos anciões mágicos, místicos, ancestral, que vai ensinar vocês a jogar RPG. RPG começou lá atrás, em 1974. Um cara chamado Gary Gigas estava lá de bobeira com os amigos dele e resolveu jogar alguns dados. Eles gostavam muito de maquetes e batalhas, então ele começou a montar um esquema para se um soldado entrasse dentro da masmorra e fosse salvar a princesa. Diferente, né? Eles já estavam acostumados com aquelas batalhas de miniaturas, exército contra exército, até a hora que ele pegou e pensou assim, vai ser desse jeito. Então um amigo dele, o Ernest, pegou e aceitou esse desafio e começou a criar um personagem único que pudesse entrar dentro da masmorra. Só que o Gary pensou assim, eu não vou facilitar, eu vou colocar alguns monstros, armadilhas e vou deixar ele se lascar para tentar conseguir salvar a princesa. O Ernest, por sua vez, perguntou ao Gary se poderia formar um grupo de amigos com classes baseadas no livro do Senhor dos Anéis. Deveria ter um elfo, arqueiro, um hobbit e por assim vai, um mago que pudesse lançar os arcanos. E eles formaram um grupo e começaram a aventura. Jogaram durante muitas e muitas semanas até que eles conseguiram êxito na sua missão. A partir daí, ele foi criando vários módulos com vários tipos de aventuras conforme eles iam crescendo e aprendendo. Se eles assistiam um filme de pirata, vamos fazer um evento, uma missão no meio do mar. Se eles assistiam algum filme interessante, ou liam, principalmente liam, livros interessantes de aventuras, eles colocavam no seu RPG. E assim foi indo. Com o passar do tempo, grandes indústrias se apossaram do RPG em si e espalharam, né, cada uma do seu jeitinho. Hoje temos RPG de tudo quanto é jeito. Tem RPG de livros, tem RPG virtuais, temos RPG online. Todo mundo gosta de RPG, mas em suma, RPG é jogo de interpretação de papéis. Você finge que é um personagem, enquanto um outro jogador controla todo um cenário dentro da imaginação. E vocês vão interagindo. Não é legal? Então, no próximo vídeo eu vou mostrar para vocês como começar o seu primeiro grupo de RPG. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, quiserem acrescentar alguma coisa, tem alguma dúvida, manda pra gente. Eu sou o John e eu estou aqui para ajudar vocês a entrarem no mundo da imaginação. Perfeito? Vejo vocês até a próxima.